Bem-vindos a mais um vídeo. Estamos novamente junto do socalco que fiz para colocar o depósito. O trabalho ali em baixo foi demasiado violento, então temos que ir intervalando, fazendo umas coisas mais leves com outras mais pesadas para ir equilibrando a coisa, não é? E até porque faz falta isto. Não posso começar, uma das coisas que eu quero fazer é começar a fazer o reforço daquelas paredes, injetando possivelmente cal hidráulica, mas sem ter água não vou poder fazer isso. Já para trabalhar aqui sem água vai ser complicado. Então vamos trabalhar aqui um bocadinho. Como sabem, eu de cimento e de obras não percebo nada. Mas as coisas têm uma certa lógica, não é? As coisas têm um princípio, meio e um fim, e há muita maneira de fazer as coisas, certamente. Mas o que é que eu pensei? Primeiro que tudo, acho que vou necessitar de ter 4 pontos, todos à mesma cota. Ou seja, 4 pontos que estão equilibrados, que estão alinhados. E para isso, é isso que eu vou fazer agora. Vou criar aqui 4 pontos que vão estar à mesma cota e com isso quero depois fazer umas barreiras em cimento também que vão delimitar aquilo que vai ser a placa que vai ficar aqui. Não sei se funciona, vamos experimentar. Porque é que eu estou a pensar fazer umas barreiras em cimento? Nós normalmente vemos fazer aquela cofragenzinha toda bonita no chão e espetam uns pauzinhos e tal. Aqui não, como é que eu vou espetar aqui uns pauzinhos? Não vai dar, não é? Também podia fazer uma cofragem parafusada, umas coisas às outras, e aí já não precisava, elas aguentavam-se. Não sei. De qualquer modo, vou precisar ter estes 4 pontos para me poder guiar e depois poder puxar tudo ao mesmo nível, né? Por outro lado, se eu fizer pelo menos assim 2 guias em cimento, não sei se vou conseguir fazer agora, porque vou primeiro ter que fazer os pontos e depois é que vou poder encher com cimento, e os pontos já têm que estar secos para me servir de guia. Portanto, olha, vamos ver o que é que vai dar. Eu trouxe estas duas vigas sobraram da marcação de delimitação de área da nave redonda e pensei em colocar ali, nesta zona, aqui ao marco. Mas vamos imaginar, agora quando tivermos aqui o depósito, vai ser complicado um dia, se quiser fazer uma vedação, e pôr ali um marco. Então, o marco quer dizer um poste. Então eu pensei em pôr já, deixar já um poste ali colocado. Mas qual é o problema? É que estas vigas têm 1,5 m só. Então, se eu vou, aquilo ali já tem quase 1,5 m que está acima do nível aqui desta zona que eu cavei. Se eu vou por mais 0,5 m para baixo, vai-me ficar assim um marcozinho igual ao que lá está. Mas não é tanto, mas pouco mais vem acima do que aquilo. E o que nós queremos é um marco, um poste pelo menos com 1,20 m ou 1,5 m, que fique aqui a delimitar a zona, o final da quinta, que isto é o vértice da quinta, e que tenha força para aguentar uma rede que se possa vir no futuro colocar aqui. Então surgiu outra ideia. Por que não usar isto como delimitação para a placa? Colocar aqui estes dois vigas, aquela vai ter que se tirar aquela pedra, vou ter que fazer aqui umas alterações, porque ela ficou está muito alta dali, ela tem que subir deste lado, e ali baixar um bocado, rearrumar aqui isto, talvez substituir aquela pedra por esta que está aqui em baixo, que é capaz de ficar bem melhor, e rearrumar isto, de maneira a que a gente consiga ter aqui uma... Ah, é que entretanto, se isto ficar assim, quando encher a placa, esta coisa, e depois pode andar assim para alisar a placa. Depois só tenho que pensar como é que vou travar aqui o cimento aqui ao fundo. Uma coisa de cada vez. Então, rapidamente,
vou alinhar aqui estas duas vigas para elas ficarem aqui alinhadinhas e depois vou fixá-las com cimento. Bora lá fazer isso. Ah, muito sinceramente, com a prática que eu tenho disto, eu pensei que isto fosse muito mais difícil. Trazia aqui mais uma data de blocos, nem precisei deles. Estamos a trabalhar num terreno, acho parte das moscas, estamos a trabalhar num terreno muito inclinado. Então nós não podemos confiar nos nossos sentidos, porque os nossos sentidos enganam-nos, porque eles tendem a ver o chão como sendo plano. Eu quando olho para aqui, acho que aquele está muito mais alto do que aquele. Mas na verdade, eles estão perfeitamente alinhados. Metendo o nível, estão certinhos. Este também parece muito mais alto do que este, mas agora está certo. Porque o terreno é inclinado, então dá uma perspectiva completamente diferente. Pronto. O que é necessário fazer agora aqui? Fazer um bocado de cimento. E soldar, estou mais habituado a soldadura, e soldar isto, pronto, prender aqui as pedras, para eu não dar um pontapé nisto e isto a sair. Depois, ali ao fundo, eu estive a escavar junto ao marco mesmo, mesmo alinhado com o marco, mas quero ainda fazer um buraco para baixo. Então não vou fazer agora, porque eu tenho lá um furador, que torna o trabalho muito mais simples. Faz-me um buraco ali direitinho, desde que não haja pedras, claro. Se houver pedras, ele não consegue furar. Então, por agora, é isto. Tentei alinhar também aqui as duas. Pá, não trouxe nenhum esquadro. Foi um bocado a olho. Também isto não é. Vou ter que depois arranjar a maneira de prender aqui uma tábua. Para isto depois, quando encher o cimento não cair. Então faço um cimento mais grosso para aguentar aqui e logo subir. Pronto, esta primeira parte está feita. Agora fazer um bocado de cimento e pôr aqui para prender isto minimamente, que elas estão certinhas agora, que convém não mexer muito. E pronto, é isso que eu vou fazer agora. Rapidamente também, que é para vocês não... Eu quando estou a ver os vídeos dos outros, gosto de ver as coisas em acelerado, que dá gosto de ver as coisas a aparecer feitas. Portanto, espero que vocês também gostem. Bora lá! A massa está feita e eu estou desfeito. Isto custa.
Agora é pôr a massa ali. Bora lá, pôr ali também rapidamente a massa para despacharmos isto.
Pronto, o cimento está posto. Aqui na fase final, como eu tinha ali cimento a mais, tentei fazer aqui uma barreira, já que não tenho outra viga destas, fazia aqui uma barreira em cimento, mas o cimento está muito fresco para fazer isso, e a habilidade nenhuma, né? Então foi difícil. Mas pronto, está aqui já uma pequena barreira, amanhã já só preciso fazer o resto. E também ela não é bem aqui, terá de vir um bocadinho mais para trás, mas pronto, isso são pormenores técnicos. Ora bem, agora depois tenho que pôr o ferro, prender o ferro e pôr mais cimento, né? Já viram o trabalho que dá a fazer cimento, principalmente aqui neste plano inclinado, que isto no vídeo pode não parecer, mas eu garanto-vos que isto é mesmo inclinado. É tão inclinado que eu, quando estou aqui em cima da caixa do trator, os pés escorregam, não têm atrito e escorregam. Bom, está na hora do almoço, é excelente para deixar secar isto. Vamos deixar isto secar e depois logo continuamos. Bora lá. Não sei se hoje já amanhã, mas este vídeo vai continuar ainda com a colocação aqui dos ferros. Então vá, até já. Continuação do trabalho. Hoje é outro dia e já estive a abrir o buraco onde vai ficar o pilar de uma possível vedação. Não sei se vou vedar, se não, mas ia ser muito complicado quando eu quisesse, se eu quisesse vedar, depois de ter aqui o depósito, ir pôr ali o pilar. Então o pilar fica posto, se for usado é, se não for, não é. Portanto, foi só por isso. Não gravei essa parte porque é extremamente chata e monótona, não tem nada que saber. É abrir um buraco aqui nesta zona. Bom, há aqui um buraco bem fundo. Normalmente é recomendável que tenha pelo menos 50 cm. Isto depois é uma esquina, portanto vai fazer força tanto para um lado como para o outro. Então preferi que ele ficasse bem fundo, vai ser atacado depois com cimento e vai ficar, por assim dizer, incluído na placa, né, que vou fazer aqui. Assim, dessa forma, ainda fica mais robusto. Esse é o objetivo. Bom, hoje, entretanto, preparem-se, quando quiserem fazer obras, quando quiserem fazer qualquer coisa, há sempre atrasos, há sempre coisas que não correm como a gente queria. Eu recordo o ano passado, quando fiz a drenagem do terreno ali em baixo, eu comecei a fazer aquilo, eu fiz vários outros trabalhos ali, e aquele era mais um que eu ia fazer numa semana, projetei uma semana para aquele trabalho. 2 meses depois estava a acabá-lo. Não que eu tivesse tido 2 meses a trabalhar ali, mas porque precisei do tubo, o tubo de drenagem, e o tubo de drenagem levou algum tempo a chegar. Ora bem, aqui, isto vai ser necessário tapar aqui esta zona. Eu já fiz aqui este projeto de parede, não resultou. Foi uma boa ideia, mas precisava ter tido mais cimento, não tinha. E então vou tentar usar aqui uma tábua. A tábua que eu encontrei não é das mais direitas que existe no planeta, mas era a tábua que eu tinha com este tamanho. Está ali uma outra que também dá, mas que eu, como é mais direitinha, vou usar para depois nivelar isto. Esta, olha, não fica tão direito, fica torto. Logo se vê, também não há grande problema por isso. Não é por aí que a coisa vai correr mal. Então vá, tentar montar aqui a tábua sem que isto caia tudo.
É incrível a quantidade de moscas que há aqui a chatear as pessoas. Ainda não descobri para que é que elas fazem falta. E depois as moscas têm a mania de voar junto aos ouvidos. Também é daquelas coisas que faz sentido. Não sei para que é que eles voam. Mas queixam-se que o pessoal inventa maneira de exterminar. E faz muito bem. Bem, isto para quem sabe disto, deve estar a rir à gargalhada, não é? Ok. Está bem. Mas é a primeira vez que eu estou a fazer uma coisa destas. Estes parafusinhos têm uma particularidade, têm uma broca na ponta, então furam bem aqui as tábuas. Pronto, isto também ainda vou pôr aqui 3 toneladas de cimento. Espero. Ok. Tem aqui umas passagens por baixo, mas a gente pode pôr umas pedrinhas. Isto também, se cair, cai um bocadinho, não cai tudo. É preciso algo que faça aqui parede e que isto fique mais ou menos bonito. Pronto. O trabalho de hoje está concluído, não posso fazer adiantar aqui mais nada, porque, espero que não esteja contra o sol, porque enquanto não tiver agora o pilar, vou pôr ali ao fundo, não vou cimentar aqui e deixar o pilar para depois. A malha era para ter feito com ferro, mas porque a malha sol que eu vi à venda, vendi um rolo de 50 metros. Pá, o que é que eu fazia aos 8,49, né? Ia precisar aqui de 1,30 m, 1,30 m. Ficava-me a faltar, ficava-me a sobrar 48,70. Tinha que me dedicar às obras. Ora bem, entretanto, ali na loja, a ver várias coisas, encontrei uma malha galvanizada, fininha, que é o que eles dizem que colocam no... Pá, quando a gente faz assim um passadiço, qual fio ao cabo, é o que é isto, um sítio onde a gente vai, põe assim pelo meio do campo um passadiço e a cimenta, é aquela malha que eles usam. Na verdade, isto não está a fazer nenhuma força de sustentação, ela vai estar apoiada,
é só mais para dar alguma consistência aqui à base disto e ela não abrir. Então acho que essa malha vai fazer um bom trabalho. Comprei uma malha de 1 metro por 2. Eu vou precisar de realmente 1 metro assim, era o que eu tinha previsto, e assim 1,30 m. Vou cortar e essa parte que sobra, os tais 70 centímetros que sobra, vou reforçar aqui a zona da frente com 2 camadas de malha, com cimento intercalado. Vai ficar mais robusto aqui nesta zona. Pá, acho que isto fica sobredimensionado para aquilo que vai acontecer aqui, que é colocar um depósito de 1000 litros, pesa 1 tonelada. Ali ao fundo tenho um depósito de 1000 litros assente no muro, sem mais nada, sem cima do chão, ele não se tem queixado. Pronto, o trabalho continua amanhã. Para vocês é já a seguir, para mim é amanhã. Vá, até amanhã.